Alpha. Ok, bom concurso para você também. 65 Alpha. Alfa Romeo 5 Alpha. Positivo, hein? Ok, Papa-Inc 2 November Delta, PR5 Alpha. Papa Romeo 5 Alpha. Ok, Papa Romeo 5 Alpha. Papa Romeo 5 Alpha, Papa Romeo. Grato aí, bom concurso. Ok, obrigado e boa sorte. Colegas, como tem um bomba, só de 3, por isso mesmo. CQ concurso, Papá e Yank 2, novembro e delta. CQ concurso, Papá e Yank 2, novembro e delta. Papa 5 Zulu Bravo, 59 Serra Talha.
Quer dizer, a Papa Quebec 5 Bravo. CQ CVA, Papa Quebec 5 Bravo. Papa Rádio 7, América, Espanha, Papa Quebec 5 Bravo, 59, Santa Catarina. Papa Quebec 5 Bravo. CQ CVA, Papa Quebec 5 Brasil. Papa Quebec 5 Brasil, Portugal, Brasil, Portugal. CQ CVA, Papa Quebec 5 Bravo, Portugal, Quebec 5 Brasil. Papa Quebec 5 Bravo, CQ Concurso, CQ CVA, Papa Quebec 5 Bravo, Papa Quebec 5 Brasil. Passa de Acubir, Papa Yankee 2, uniforme Delta Xingu. É, prossiga Papa Yankee 2, a estação PRP. Papa Yankee 2, uniforme Delta Xingu. 32 CVA, Caxi. Papa Tango 2, CVA. Y2, uniforme Delta X3. Papa Yankee 2, uniforme Delta X3. Placa 5, November Delta. 59 CVA. Papa Tango 2, CVA. Y2, uniforme Delta Xingu, QRP. Ok, bom concurso. Vem,